Olá, você está no Análise Crítica e este vai ser o meu primeiro vídeo do canal. Para você que não conhece o meu canal, nele eu me proponho a analisar criticamente conteúdos do YouTube e também da internet. A princípio eu vou começar aí com canais paranormais, pois eu acompanho muitos, eu acompanho Chamus, Luan Mendes, KBC, Rota X, eu sempre dou uma olhada para ver o que eles estão fazendo e eu gosto de analisar esses conteúdos. Eu sempre fiz isso, mas eu recentemente criei esse canal para colocar aí os meus conhecimentos para outras pessoas poderem ver. Bom, é claro que eu já tinha um canal sobre isso no YouTube, mas eu resolvi excluir ele porque as ideias estavam muito bagunçadas, tinha muita coisa aleatória e eu acabei excluindo ele para começar tudo de novo. Meu canal não era grande, então eu não perdi nada. Lembrando que ele não é focado em paranormalidade. Eu disse que eu vou começar o canal com conteúdos de paranormalidade, analisando criticamente esses conteúdos, mas meu canal não é focado em paranormalidade. Portanto, se você está procurando canais com esse segmento, este não é o canal certo. Eu vou analisar esses conteúdos, mas não vou ficar somente neles. Vou trazer outros tipos de conteúdo também. Bom, nessa parte eu já aviso aos desavisados que sim, eu tenho o direito de fazer esse tipo de vídeo, eu posso sim fazer conteúdo crítico no YouTube. O Fair Use me garante isso, que é uma espécie de direito aqui do YouTube, e também a Lei de Direitos Autorais no seu artigo 46. O artigo diz o seguinte: não constitui ofensa aos direitos autorais. Inciso 3. A citação em livros, jornais, revistas ou qualquer outro meio de comunicação, de passagens de qualquer obra para fins de estudo, crítica ou polêmica, na medida justificada para o fim a atingir, indicando-se o nome do autor e a origem da obra. Bom, sem mais enrolações, eu vou estar aqui fazendo uma análise crítica do vídeo do canal Rafael Ferpa, que é O Espírito do Idoso Ficou Furioso na Casa Abandonada. Eu vou mostrar aqui alguns pontos que eu achei um pouco estranhos no vídeo, lembrando que eu não estou acusando ele de nada, só estou aqui mostrando uma análise crítica. Bom, o primeiro ponto sobre esse vídeo é que ele teve vários cortes de edição. Ele teve um corte no começo, depois que a moldura do quadro cai, ele teve um corte e teve corte em outras cenas do vídeo, o que me deixou meio receoso em acreditar na veracidade desse vídeo. É claro que eu sei que os cortes são uma coisa muito natural no vídeo, até porque vários youtubers fazem isso. É normal que eles gravem um vídeo e tirem aí partes que não são interessantes, partes que saíram erros de gravações e tudo mais. Mas nos canais paranormais, algumas pessoas, alguns canais usam isso como artimanha para esconder a verdade por trás dos vídeos dele. Lembrando que eu não estou falando que o Rafael fez isso, mas sim, teve cortes. E se vocês quiserem saber os minutos, eu posso colocar aqui nos comentários. Eu só não estou colocando porque o vídeo fica muito grande e infelizmente eu não tenho tanto tempo para editar, mas eu mostro os pontos certinho para vocês se vocês tiverem curiosidade. Bom, eu vou dar um breve resumão para vocês do que aconteceu. Foram cinco manifestações. A primeira foi a moldura de um quadro que supostamente caiu. A segunda é de uma armação de beliche de ferro que supostamente se mexeu. A terceira é uma tábua que cai do lado do Kainan, né? Supostamente cai do lado do Kainan. A quarta é uma lâmpada que estoura no corredor. E a quinta é a manifestação que eu quero mostrar para vocês, né? A suposta manifestação. Bom, aqui está ela. É essa cena aqui. E o que vai acontecer aqui é que simplesmente esses escombros que o Kainan e o Rafael estão olhando, ele vai se mexer, mas não é nisso que eu quero que você preste atenção. Eu quero que você preste atenção nesses dois pontos que eu vou circular de vermelho. O primeiro ponto é exatamente aqui. Preste atenção nesse local que você vai ver que algo se move aí embaixo. E claro que eu não acredito que seja algo paranormal, mas lembrando ainda que eu não estou acusando o Rafael, eu só estou apresentando aqui uma análise crítica. Para mim, na minha concepção, é um braço, é uma pessoa que está aqui embaixo. E eu digo isso porque infelizmente eu já conheço muito dos cortes de edição e neles muitas coisas podem acontecer nos bastidores que a gente não fica sabendo, mas eu não estou incriminando o Rafael, não estou dizendo que ele fez isso, mas para mim isso aqui é um braço. Neste ponto aqui aparece um braço, um movimento, né? Aparece aí uma parte do corpo de uma pessoa, até porque vocês vão ver que vai acontecer um movimento ali. E no segundo ponto, qual eu estou me referindo, embaixo dessa cadeira preta, exatamente no ponto que está circulado de vermelho, vocês vão ver uma rápida luz de lanterna. Eu vou tentar dar zoom, vou tentar diminuir a velocidade do vídeo para que vocês percebam isso. Para mim, pois possivelmente tem um movimento de uma parte do corpo de uma pessoa embaixo desses escombros e também tem a luz de uma lanterna. Lembrando que tudo é somente a minha opinião. Galera, alguma coisa mexeu ali embaixo. Você viu isso? Ei! Eita, meu!
Bom, pessoal, vocês conseguiram ver? Dá para ver que no primeiro ponto aparece uma movimentação de uma possível parte do corpo de uma pessoa. E no outro ponto, dá para ver que sai uma luzinha bem rápida, que é clara como de uma lanterna. É uma luz meio amarelada que lembra muito a luz das lanternas. E eu cheguei a essa conclusão por causa daqueles cortes anteriores que tiveram no vídeo, que eu não coloquei aqui, mas que eu posso estar citando. E também porque nessa parte fica muito evidente que nos escombros ali teve uma movimentação naquele ponto que eu circulei e realmente sai uma luz ali debaixo dos escombros. Então eu achei isso um pouco estranho. Mais uma vez, não estou incriminando ninguém, mas foi só uma observação minha. E uma observação que me deixou meio receoso quanto à veracidade desse conteúdo. Lembrando, mais uma vez, não estou incriminando ninguém. Bom, mas agora eu quero que você deixe aí a sua opinião. Deixe nos comentários o que você acha, se você conseguiu ver essa suposta parte do corpo de uma pessoa embaixo dos escombros se mexendo, e se você conseguiu ver a possível luz de lanterna. Foi o que eu percebi, é claro que eu posso estar errado, mas também posso estar certo. Deixe, portanto, nos comentários a sua opinião. Se inscreva nesse canal se você quer fazer parte do Análise Crítica, se você quer ver mais conteúdos paranormais sendo analisados e outros conteúdos também, e deixa aí o seu like se você tiver gostado desse vídeo.